Então, para falar um pouquinho desse trabalho realizado junto à comunidade, nós estamos aqui com o vereador João Rosa, que é sinônimo de muito trabalho, né, vereador? Nós vamos falar aqui agora de uma visita que o senhor fez a Brasília e junto ao Senado, que rendeu alguns frutos, né? Uai, Júnior, nós estamos torcendo que vamos ser rendidos, né? Vamos tirar frutos desse, e se Deus quiser, vai ser. Cheguei, fui em Brasília, fui recebido pelo senador Ronaldo Caiado, e ele pega, a gente levou na bagagem, pedindo duas emendas, né? Uma emenda para a escola Érica de Melo, especial Érica de Melo Barbosa, e a outra para a UTI do Hospital Patiágua Regional, Hospital Patiágua Regional, né? Viu? Então, essas duas emendas que fizemos, né? É, já pensando, porque hoje o Padre Tiago encontra, né, seguinte, ele é um hospital que foi construído, quase que, vamos falar, reformado, quase construção total, né, pela Prefeitura Municipal, repassando dinheiro para eles, para poder fazer. Primeiro repassou para fazer a compra do leilão, né? Depois repassou para construção. Eu acho que hoje chega em torno dos 4 milhões lá que ficou ao todo, né? E a gente viu que lá está sendo atendimento só na área particular. E na área particular, não pode um hospital daquele estar só nessa área. Mas qual é o motivo? O motivo é o seguinte, que já me falaram que tinha que ter UTI, porque aí... ela era apta a fazer a cirurgia e tal, porque hoje as maiores salas cirúrgicas estão dentro do Hospital Regional Padre Tiago, né? E então a gente não aceita esse tipo de coisa, porque a Secretaria de Saúde, ela tem que repassar cirurgias letivas, repassar internação para paciente lá pelo SUS, e não está passando. Então, isso aí, a gente foi a campo, viu, e viu que se ele, então, vamos dar um jeito de ajudar a terminar a UTI, vamos, porque aí, se não, nós vamos na promotoria, nós vamos primeiro na Secretaria de Saúde, né, e lá vamos ver por que que é, porque já dinheiro do povo, da população de Ataiense, já está lá dentro do hospital, que é quase 4 milhões ou 4 milhões e tanto. E não está sendo atendido o SUS. Aí depois sair essa UTI, aí a gente vai. Se não a secretaria não der jeito, aí nós vamos em cima da promotoria da área de saúde. Ou promotoria aqui, ou Goiânia, ou o que for, nós vamos atrás. Falando agora de alguns requerimentos importantes elaborados pelos senhores, são vários os requerimentos muito importantes junto à nossa comunidade, né, vereador? É, realmente tem requerimento importante, né? Isso aí, inclusive, tem a leitura bíblica nas escolas, né? Essas leituras bíblicas, que hoje, o país hoje está muito triste, o mundo hoje está uma coisa horrível, e... como nós vamos começar para poder normalizar, para poder chegar homens e mulheres de bem no dia da manhã? É a leitura bíblica nas escolas. A leitura bíblica nas escolas, ela vai nos ajudar muito. Que ela vai combater a droga, ela vai combater a prostituição infantil. Você entende? Essa leitura bíblica, depois que... ela for sancionada pelo prefeito e ser executada pela secretária de educação, você vai ver, daí um ano, você vai ver crianças falando coisas que às vezes está até ensinando nós que são adultos. Outro requerimento importante que a gente tem na pauta aqui é com relação à acessibilidade, que é onde o senhor pede a instalação de brinquedos adaptados para crianças com deficiências nos parques aqui do nosso município. É um ponto muito importante também, né, vereador? Olha, isso aí é uma interação, uma integração, né? Porque é o seguinte, eu trabalho também lá na Escola Érica de Melo, faço parte do Lions, a gente vê que aquelas crianças,
ela não tem, até lá dentro do Lions também, ela não tem é brinquedo especializado a elas. Não existe, né? Então, o que acontece? Existe em outra cidade, em outro estado, que aonde tem os brinquedos de crianças, tem também para deficiente, para criança especial deficiente, né? E essas crianças, se ela não vai brincar num parque, não leva ela para brincar, é porque não tem um brinquedo próprio para ela brincar. Então, o que que acontece? Que dá segurança para ela e tudo. Então, o que que acontece? Ela vai ficar confinada em casa, né? Então, isso, esse requerimento é pedindo que nas praças existe já os brinquedos das crianças, que coloque para criança especial também. Isso. Falando um pouquinho de meio ambiente também, o senhor demonstrou uma preocupação com relação à área do quartel, os incêndios que aconteceram ali ultimamente, né? Meu irmão, 2014, nós fizemos um ofício por, então, o nosso chefe anterior a esse, né? E fizemos ofício, esse ofício foi cópia até para Brasília, não aceitando aquelas queimadas. Porque no ofício que nós fizemos, nós fez com um embasado bem feitinho, nós tirou o parecer do meio ambiente, nós tirou o parecer do corpo bombeiro, nós fez o tirou o parecer da pneumologista, né? E naquilo, meu irmão, a pneumologista nos disse: está afetando crianças com bronquite, está afetando idosos com criança com bronquite e o idoso com asma, o idoso com asma, né? E está afetando todo o povo jataiense, que ninguém também atolera aquela fumaça, aquela cinzinha, né? Você está respirando, você está respirando ela. E acontece o seguinte, o quartel hoje, ele está aqui fazendo segurança, qualquer uma coisa qualquer que acontecer lá fora, esse soldado aqui, ele vai para defender o país, lá, a pátria lá fora. Mas então, eu quero que ele defenda nós aqui na área da saúde, né? É isso que nós não queremos defesa humana, nós queremos defesa humana na área de saúde, né? Porque realmente é horrível, não pode aceitar jamais esse trem. Todo ano pega fogo, todo ano pega fogo. Uai, para aí. Se na sua casa, se você não der conta de zelar dela, não der conta de evitar o incêndio, o que que você vai fazer? Claro que você vai estudar uma maneira qual de outro jeito. Você vai vender ela, você vai doar ela, para você não deixar também pegar fogo assim, né?